Oi, eu sou a Moon. O negócio é o seguinte, pessoal, vocês lembram do Jimmy Sol? É um cara que ele leva as pessoas embora e cabe a mim a salvar essas pessoas desvendando os planos mais malucos dele e salvando a vida desta pessoa. Hoje foi um bebê, vê que maluquice, né? Mas bem, eu espero que vocês gostem desse vídeo. E antes dele começar, eu gostaria de dizer pra vocês que o Jimmy Sol vai me levar, caso vocês não deixem like nesse vídeo e nem comentem. E também, se você for novo aqui, tem que se inscrever. Mas é sério, o YouTube não recomenda bem os vídeos. Então, quanto mais vocês estão interagindo, mais tá ajudando o YouTube a recomendar melhor e bem, melhor de bem o canal. Então você pode me ajudar deixando um like, um comentário e uma inscrição. É de graça e não custa nada, é um segundo. Se você fizer agora, você já vai fazer, quer ver? Vai! Deu tempo, não deu? Eu aposto que deu. Então é isso. Pega minha mão, senta do meu lado e vamos nessa. Fala, pessoal, eu estou aqui, eu sou a amiga Monkase, na casa dela. Eis o rolê que está acontecendo. A dona Valéria, essa é a dona Valéria. Ela está na frente da minha casa e ela falou a seguinte: mão, colocaram uma TV dentro da sua casa. E é eis que botaram a TV na minha casa. E todo mundo sabe que eu não tenho TV, afinal eu sou pobre de marré. Então é isso que nós vamos fazer hoje, assistir TV, porque me deram uma de graça. Tigson! Eu capturei o bebê da vila! Se você quiser resgatar ele, terá que completar todos os meus desafios. Primeiro, conserte o moinho da vila. Gente, o Digsol apareceu. O Digsol apareceu, ele está ameaçando todos. Ele roubou o bebê da vila. Eu não acredito, Valéria. Por favor, Monkase, eu preciso sua ajuda. Alguém perdeu o meu bebê, você precisa me ajudar a achar ele. Valéria, deixe comigo. Ok, o Digsol botou desafios para eu ajudar a Valéria a achar o bebê dela. Pode contar comigo, Valéria. Primeiro de tudo, tenho que consertar o moinho. Como que eu conserto o moinho? Eu preciso de madeira e engrenagem. A roda d'água quebrou e o moinho não estava funcionando. Se você conseguir uma, coloque ela no meio da água. Ah, roda d'água aqui. Beleza, então temos que conseguir. Como vamos conseguir? Essa questão. Nossa composteira nova consegue produzir farinha de osso infinita. Só precisa de produtos orgânicos. Mas pra que eu quero farinha de osso infinita? Não tenho ideia. Aqui precisa de um cocôzinho. Não sei pra que eu preciso esse cocô. Se você quiser farinha de trigo, jogue trigo nessa máquina aqui do lado. Então eu preciso de trigo, mas eu não consigo pegar. Ah, eu consigo pegar trigo. E ele planta de volta! Que incrível! Ok, então vou pegar trigo aqui, o máximo de trigo que eu puder pegar, gente. E se eu pegar esse trigo aqui, jogar aqui, o que acontece? É aqui que eu jogo trigo? Não é não? Bom, galera, acabei de descobrir que essa máquina aqui tá quebrada, porque o moinho tá quebrado. Foi o que o Digsol falou no início, eu tenho que consertar ele. Então eu vou olhar outra pessoa, talvez outra pessoa tenha a solução. Esse cara suspeito aqui. Essa nave alienígena está aqui há dias. Tomara que não tenha sido feita nenhuma mensagem secreta nas plantações. Uma nave alienígena que tem um código, tá? Então talvez as plantações tenham a senha da nave alienígena. Peraí. 1351! Tá na plantação! Ok, que incrível. Eu achei isso incrível. Agora realmente estava na plantação um código 351. Abriu! Oi, alienígena. Ele quer um... Por que que ele quer trocar um gelo por um pé de coelho? Não faz nem sentido. Tem blaze powder aqui. Talvez eu precise fazer uma poção. Mas aqui tem um baú. 351, será? Não. Seria demais, né? Tá, e talvez na outra plantação tenha um código do baú. Será? Eu vou sair aqui do lado de fora. Eu descobrirei se o código está na outra plantação. 372. 521. 521372. Deve ser isso. 5213. 72. Não é, gente, eu acho que tem algo de errado. Galera, percebi que o código que eu botei tá errado, porque é 523. Aqui tá 523. Aí andando um pouco mais pra cá tá 372 ou 312. É um negócio desse. Bom, mas eu tinha errado primeiro, eu entendi isso. 523. Ah, consegui! Peraí, tem um formato aqui. Calma, tem poções, dá pra fazer uma poção. Será que tem poção que eu faço com ferro? Tem algum tipo de poção que eu faço com ferro? Não tenho ideia, tá, eu vou pegar água. Vou botar água nisso daqui, com o Netherwatch e o Blaze Powder, e começo a fazer uma poção. Eu acho que eu preciso do pé de coelho pra fazer uma poção de pulo, pra pegar alguma coisa. Deve ser isso, peraí. Vou continuar andando. O bebê! Será que é o bebê que tá aqui, gente, nessa prisão aqui? Não, a cela tá vazia. Ô, seu guarda, abre a porta pra mim, seu guarda. Ok, o bebê não está aqui, pessoal. Tem um negócio aqui. Peguei um dos itens que eu preciso pra ajeitar o moinho. Ok, agora falta madeira. Agora que eu tenho isso aqui, falta só as madeiras pra consertar o Digsol! Boa sorte tentando pular tão alto. Ué, pra que eu quero pular alto? Parkour. Então é pra isso que eu preciso do pé de coelho. Beleza, então vamos achar o gelo.
Deve ter um gelo. Um gelo tão forte quanto o que ela me deu. Por aqui, por essa fila. Talvez nessa igreja, as cozinheiras, você tem um gelo. Minha nova geladeira é incrível. Eu ia conseguir fazer todas as minhas receitas agora. Ela também convém com um freezer incrível. Gelo! Yes! Vou pegar o balde também, se não sei se eu preciso. Obrigado, cozinheiro. Pra mim, isso aqui era uma igreja, mas pelo visto é uma cozinha, pessoal. E seu black schlack, black schlack. Aqui está o seu gelo. Ué, mas o meu gelo é um pack de ice. O meu gelo não é um gelo. Ok, tem um problema então. Tenho que transformar esse pack de ice em apenas gelo. Peguei todo o gelo daqui. Eu tenho que arrumar um jeito de transformar esse pack de ice em apenas ice. É no Minecraft normal que se faz isso? Blue Ice, talvez seja no Minecraft normal que se faz isso. Na verdade, talvez não. Talvez eu esteja estragando o gelo fazendo isso, gente. O que diabo tá acontecendo? Essa água. Ok, consegui pegar essa água. Essa água eu precisava. E tem mais um cara aqui que eu não falei ainda. Eu perdi meu machado nessa floresta. Se achar, me fala, hein? Temos que achar o machado do moço. Acho que eu achei o machado dele. Que posso pegar madeira com o machado dele. Que é o que a gente precisa, pegar madeira. Precisamos de madeira pra fazer o que queremos, para consertar um moinho. Beleza, pegamos bastante madeira. Moço, tô com seu machado. Você quer, eu posso levar. Acho que eu te devolvo outro dia, hein? Tá, então eu faço... O que que eles querem mesmo? Que eu já esqueci? Eu acho que é isso aqui. Vou fazer isso aqui. Acho que é slab que eles querem. E daí no slab eu consigo fazer isso aqui. Consegui, pessoal! Irei ajeitar a bendita da... Qual o nome desse negócio? Do moinho! Consertarei o moinho! Ai, caguei! Eu caguei com o moinho! Consegui, pronto, pessoal. Agora está certo. Consertei o moinho e agora eu posso jogar o trigo nessa máquina aqui. E daí ele vai moer, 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 moer e vai fazer o que com isso aí? Ai, eu preciso da água pra isso. Meu farinha! Ok, consegui fazer a farinha. O moinho fez a farinha. E conseguimos fazer a massa. Pra que queremos a massa? Vamos fazer uma pizza, um bolo, o quê? O que usamos essa massa, pessoal? Será que o cozinheiro sabe? Talvez o cozinheiro saiba, né? Eu tenho uma massa aqui. E cozinheiro, tem uma massa aqui. Posso botar aqui? Botei a massa no forno. Gente, fiz um pão. Consegui minha massa de volta, mas eu fiz um pão. Bom, eu acho que não era isso que era pra eu ter feito, né? Vamos ver com o que eu tenho que usar essa massa agora. Eu tenho que achar o que mais? Eu não me lembro. Eu preciso fazer a poção, então eu tenho que arrumar um jeito de ajeitar esse gelo. Lembrei, o gelo, gente. Temos que transformar o packet ice em apenas ice. Olha o moinho funcionando como nunca, galera. Como gira o negócio da Blade Blade. Tá funcionando, consertamos o moinho. O Digsol prometeu pra mim que ia me ajudar. E eu percebi que eu não usei esse código aqui, que é 372, opa, 372, aqui da fazenda. Então, eu sei exatamente onde a gente pode usar esse outro código aqui. 372, abrimos a porta da prisão. E aí, seu guarda? Hello, Mooncase. Hello, seu guarda. Ele quer uma tinta verde pra me ajudar a fazer um slime ball. Posso... Ai, prisioneiro, beleza. O ar-condicionado quebrou. E aí, José, tu tem ar-condicionado na prisão, José? Eu, hein? Tem alguma coisa escondida aí na tua cama? Não. Bom, preciso achar um negócio verde, então, pra conseguir o slime ball. E eu sei exatamente como pegar esse negócio colorido, pessoal. Precisamos da cor verde, mas não a cor verde qualquer, a limão. Então a gente pode pegar o cacto aqui com o seu Zé. Consegui, fiz o green dye, coloco junto com o negócio branco. Temos o lime dye. E assim conseguimos trocar a massa com lime dye pra fazer um slime. Gente, ó, tô pensando aqui. Temos um freezer, eu tenho uma água. Se eu pegar água, na verdade, com esse balde aqui, colocar a água aqui dentro. O que que tá acontecendo? Tá funcionando? Oh! O freezer funciona igual a fornalha! Ok, isso aqui foi além de todo o meu QI. Eu também não sei porque que eu tenho 3 barras de ferro ainda. Porém, tô fazendo gelo. Está quase lá. Quase lá. Quase lá. Pronto, gelo. Yes, temos gelo, pessoal. Então podemos focar na nossa missão de destruir o Digsol agora. Com esse alien. Zurg, burg, lurg. Conseguimos o pé de coelho. Com o pé de coelho, fazemos a poção do pulo. Então, Digsol, chupa essa manga. Você verá pulando esse parkour. Agora que eu tenho a poção do pulo, agora eu consigo pular com mais facilidade. Talvez eu consiga pular até ali. Eu tenho a poção do pulo. Por que que eu não pulo? Será que esse negócio verde aqui significa alguma coisa? Tipo, essa lã? Gente, parei para pensar em uma coisa. Tem uma coisa que pode ser feita, ok? Eu posso fazer várias slime balls. Eu só preciso de bastante massa e corante. Então, peraí. Fiz vários corantes de limão. E chegando aqui, fazemos várias slime balls. Temos 10 slime balls. Exatamente o que a gente precisa, gente, para poder derrotar o Digsol. Porque a gente vai fazer um slime block com isso aqui. E daí a gente finalmente...
finalmente vai conseguir passar do parkour. Tá doido, né? Diggsol, achou que eu não iria desvendar seu segredo? Eu sou a Mooncase, meu querido. Eu já passei por muitos testes seus. Então eu vou tomar minha poção do pulo. E agora eu pulo no slime e daqui eu pulo pra cá. É isso aí, pessoal. Ninguém será capaz de me impedir. Ah, ok, apenas a minha habilidade. Eu não gosto de parkour. Ele sabe que eu não gosto de parkour. E ele vai lá e faz o quê? Um parkour. Consegui um pulo, pessoal. Consegui. Ah! Eu odeio o Diggsol. Ui, consegui. Ok, agora é só deslizar no meu. Peguei. Ok, peguei. Nossa, quase que eu não consegui pegar. Tá, eu consegui pegar aqui. Prisão. Esse óculos que me mostra a realidade das coisas. Existe um bloco secreto escondido na prisão. Como que eu não pensei nisso antes? Então tem um bloco invisível dentro da cela que eu posso entrar por aqui. E daí que eu tô dentro da cela, gente? Qual o sentido em estar dentro da cela? Ah, eu posso descer o bebê! É o bebê! É o bebê mais feio que eu já vi. Peraí. Bebê? Oi, tia. Oxi, bebê da Valéria. Oxi, achei o bebê, galera. Eu achei o bebê, pessoal. Eu salvei o bebê. Eu consegui. Ele está aqui. E a minha missão foi concluída com o São César. Eu salvei esse bebê feio das mãos do Diggsol. Bebê da Valéria, vou te levar de volta para sua mãe. É isso aí, galera. Salvamos das mãos do Diggsol um bebê hoje. Então você aí de casa que quiser ser salvo, se inscreva no canal se você não for inscrito, porque o Diggsol pode aparecer para você. Se você não deixar um like nesse vídeo, nem se inscrever, nem deixar um maravilhoso comentário sobre o bebê da Valéria. Então muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final. Deixe o seu like, comenta o que vocês acharam aqui embaixo para mais vídeos incríveis. Então esse peça muito aí embaixo. Deixe muito like para mais vídeos salvando coisas com o Diggsol. Então, um beijo para todos. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!